O que a gente fez, a gente tem uma carta, a gente leu a carta, tá? A gente pode ler de novo. Olha, dá uma olhadinha na carta aqui, porque... Você tá evitando falar coisa fora, hein? É, mas tipo assim, você não tá no... Eu tava querendo ler mais a carta, entendeu? Mas...